diesel não. Não, diesel não é inflamável. Muito pouco. Muito pouco. É possível, é possível. Aqui tomando um banho. Que sujeira. Vou tomar uma mijada da mulher. É o mínimo. Esse aqui é uma porta embaixo, um negocinho por cima. Que daí dá mais contato. Tirando aí? Não, senhor. Faz um tempo já que tô ligando essa parte aqui, tô vendo. É culpa do João, ficou atrasado. Se tivesse vindo de manhã aí, nós já tava andando de moto aí, fazendo rolê. Não, tinha que ir no México. Não tinha que ir nos bagulho da casa, né, meu? Casa? Que casa? O negócio é andar de moto. E esse daqui do que era? Esse é do arranque. Não, esse é o neutro. Se o neutro vai nos neutralizados. Tem que ir prender em alguma forma no motor. No motor? Quadro, em algum outro lugar, hein? Na carcaça. Daí não dá. Neutro, vamos prender aqui. Aqui é o Vai dar merda, vai dar merda. Tá, de onde é que essa porra aqui? Ele tá assim. Tá com muito cara de... que era desse tipo aqui. Tá aí mesmo. Já vou tirar. E posso testar a embreagem? Não. Certo. Certo? Só. Chave 10, de boca. Caralho, eu vou cair nessa merda aqui. Daqui é chave 10 de boca. Eu vou ter que dar uma limpada aí, eu vou cair assim. Carburador e filtro. Não buzina, vai gastar a bateria. Não vai pegar. Não vai pegar. Vai pegar, porra. Vamos dar um confete. Não, você vai deixar o motor pra trás, assim como é que vai lubrificar? Tá, vamos dar um confete primeiro. Montamos tudo. Sim. Apertamos os parafusos. Sim. Botamos o motor. Se não tem combustível. Não. Bota, engata, só engata marcha no uma coisa. Desligou o neutro, tá? Puxou, engatou. Deu. Puxa, deixa. Deu. É a vela. Deu. Tá, agora bota pra trás e botar o pé.
E aí, o que tu achou? Gostou? Viu? Gostei, bem, né? Bem, né? Gostou? O que tu achou desse arranque aí que não tinha testado? Adorei. Pô, tu botou certo na limpeza de arranque. Mesmo? Ah, mas a cachorra tá aqui no parafuso, cara, não tá aqui na mangueira. Deixa eu ver. Tem que ver o cabo. Eu acho que agora... Eu acho que esse jeito que nós tínhamos colocado estava certo. Isso aqui é o jeito errado, eu acho. Ou não. Só fica... Não, é assim. Não tava coladinho. Vai dar o cabo aí? O cabo... Não tá vazando óleo aí. Não, né? Vamos começo. Teve o neutro, bateu arranque. Não, a vídeo é muito bom, mano. Olha, pra primeira. Se consigo andar direitinho. Gasta aqui, ó. Gasta aqui desse lado aqui. Não tem como encaixar o negócio. Tem que tirar muito pra baixo, não. Na verdade era só jogar um pouquinho mais pro lado, então, na verdade. Só pra o culpado faz mangueira. E aquelas outras mangueiras que a gente não colocou lá? Agora não. Só vamos colocar o suspiro do motor. Vamos fazer a ligação. Tá, o tanque tá em... Tá aberto, já botei ali já. Tá aberto. Tá. Deus, que medo, tá. Tem alguma coisa faltando? Dá um beijo nela, vai. Segura assim, nunca vai estar descendo gasolina. Acho que tá sem gasolina? Não, tem que estar descendo. Tá descendo. A gente tem vela, tem carburador, tem óleo, tá batendo arranque. Até ela descer um pouquinho de gasolina. Vai dar um barulho.
Nós já vimos que... Bombou. Mais ou Mais ou menos. Tá faltando alguma mangueira, alguma coisa? Só gasolina. Acho que é só gasolina. Eu vou deixar carregando a bateria. Vamos achar assim. Eu vou deixar carregando a bateria. E aí, na próxima, a gente pode ver se ela vai pegar. Aqui é stop, ela não liga.